Bom dia, pessoal. Bom dia para todos vocês aí. Olha ali, lá no fundo. Olha como é que tá ali as minhas flores. Vão passar hoje o dia comigo? Meu nome é Isabel. Se você não me conhece, eu gravo aqui meus vídeos. Eu e meu esposo moramos na Cidade do Sol, Fortaleza, Ceará. Mas hoje não tá Cidade do Sol, hoje tá a Cidade da Chuva. Hoje tá um dia maravilhoso. Todos nós que moramos aqui no Nordeste, nós amamos chuva, somos apaixonados por chuva. Hoje mesmo que a gente queira fazer um churrasco aqui fora, a gente tava planejando tudo, mas Deus mandou assim esse dia maravilhoso, cheio de chuva. E muito, muito obrigada a Deus por tudo, né? Olha aqui, quero só mostrar para vocês que já me conhece meu canal. Para você também, minha amiga, que tá chegando agora, seja bem-vinda. Veja todos os nossos vídeos, os vídeos que nós já temos aí no nosso canal. Queria mostrar para vocês aqui um pouco as minhas plantas, como elas estão bonitas. Elas estão lindas. Hoje é um dia que promete ser de muita chuva, viu? Apesar que aqui sempre é assim. Nunca chove o dia todo. Sempre chove. Chove pouco, não chove tanto. Olha aí. Olha como é que elas estão. Olha aí. Como elas estão lindas, né? Cheia, cheia, cheia de flores. Cada uma mais linda do que a outra. Olha aí. E lá em cima. Olha aquelas lá. Tão linda. Ali é roupa estendida na chuva. Vamos esperar que o sol abra. Aqui tá a minha do paredão, que eu dei uma limpeza. Tô esperando aí elas darem uma melhorada. Pra ver se elas ficam todas lindas. Olha que flor linda. Olha essa. Essa eu não sei o nome, pessoal. Eu sei que ela tá linda. Tem esses pendõezinhos aqui, olha. Essa daqui tá cheia de florezinha. Tem aqui embaixo, tem aqui, tem ali. E tá assim. Meu dia. Cultivado pelas flores. E o seu? Como tá o seu dia hoje? Também tá assim, cultivado pelas flores, pelas bênçãos de Deus. Que é tão pouco pra gente ser feliz. A gente precisa de tão pouco, pessoal, pra ser feliz. Nós não precisamos de muito pra ser feliz. Só precisamos ter saúde, muita saúde. Se você não tem um trabalho, peça a Deus discernimento pra você ter. Se você não tenha, faça algo para você vender. Aqui em casa eu faço meus bolos, meus pães para a gente vender. Não trabalhamos de carteira assinada, mas somos abençoados por Deus por ter o nosso trabalho e meu esposo para a gente trabalhar em casa, né? Para a gente fazer nossas coisas e vender. Isso é o que eu tenho para dizer para vocês. Seja feliz com muito. Seja feliz com pouco. Se você tem muito, compartilhe. Se você tem pouco, compartilhe também. Porque na palavra de Deus fala assim: pouco, se você não é feliz, como é que no muito você vai ser feliz, né? Na palavra de Deus tudo tem, todas as palavras, todas as explicações. Quero dizer a você que com um pouquinho a gente pode compartilhar. Você possa ter só o feijão e o arroz hoje, mas se chegar alguém na sua casa, compartilhe aquele seu alimento com as pessoas, porque isso também é um momento de carinho e de bênção na nossa vida. Eu só tenho que agradecer a Deus, agradeço a tudo que tenho, porque antes eu não tinha nada. Antes a gente passou por momentos difíceis, mas nunca deixei de ser grata a Deus e deixei de lutar. Por isso que eu digo a vocês, hoje eu não tenho o muito para muitos olhos de muita gente, mas tenho muito, muito, muito para mim e para os olhos de Deus. Só tenho que agradecer. Aí hoje vamos ficar comigo, vamos fazer um feijão ali. Se der certo aqui, eu vou filmar aqui o nosso almoço aqui no quintal, pessoal, porque hoje está aí essa bênção de Deus chovendo. Tá lindo o dia hoje, tá maravilhoso. Eu amo quando o dia tá assim. Eu não sei você, mas eu amo. Deixa eu mostrar mais um pouco aqui do meu quintal e vamos pra cozinha. Ali, olha, pessoal, o quintal,
Ele tá assim, cheio d'água. Ali naquele cantinho, o Eliomar não pintou. Ele só vai pintar o quintal quando passar o tempo da chuva. A gente vai pretende fazer ali uma churrasqueira, então a gente ainda não pintou o quintal, mas depois vamos pintar. Ali tá cheio de pano de prato, que eu já lavei hoje. Aqui tá minhas plantinhas, olha, ali em cima. Aqui tá a minha mesa. A minha mesa que eu coloquei para o almoço de hoje. Tá aqui a nossa carne descongelando. Deixa eu mostrar para vocês para ler. Olha. Agora, pessoal, vou entrar. A cachorra engrossou. Olha, pessoal. Aqui eu tenho 2 quilos de orelha, carne de porco e pé de porco, orelha, costelinha, tem aqui. Tem 2 quilos. Aí eu vou cortar uma linguiça dessa, eu só vou botar uma. E aqui eu tenho 1 quilo de feijão. Eu já botei as folhinhas de louro aqui. Aí o que eu faço primeiro? Eu vou cozinhar, eu vou botar na panela de pressão essas coisas aqui. Eu vou primeiro botar essas coisas para cozinhar. Eu vou botar 20 minutos, depois que ela pegou pressão, eu deixo 20 minutos. Aí eu tiro e coloco em outra panela, reserva. Por quê? Porque essa minha panela aqui, ela é pequena, ela não vai caber esses ingredientes todos nessa panela. Então, eu vou fazer primeiro aqui os defumados, depois eu faço o feijão, depois é que eu vou fazer o tempero e colocar as outras coisas dentro. É bem simples de preparar, é bem rápido. Feijoada, eu acho que é um dos pratos mais simples que tem e o mais gostoso. Feijoada é muito gostosa. Aqui eu já ligo o fogo. E aí eu já vou colocar todos esses ingredientes aqui dentro da panela para cozinhar. Vou mostrar para vocês aqui. Só isso aqui, a minha panela já enche. Só com esses ingredientes aqui. Por isso que não dá certo colocar tudo junto. Eu sempre gosto assim, porque você coloca 20 minutos ele para cozinhar. Depois você coloca mais 20 minutos o seu feijão. Depois você faz o tempero, já mistura tudo, já fica muito, muito gostoso. O bom mesmo que eu acho é fazer essas coisas de um dia pro outro. Quando você vai receber pessoas na sua casa, o bom é que você já prepara a sua feijoada à noite. Mas hoje eu tava muito ocupada. É que eu vou colocar água. Eu não coloco mais nada, pessoal. Eu só vou colocar aqui essa água para cozinhar. Tudo que eu, quando aqui tiver cozido, eu mostro para vocês. Quando for na hora de juntar tudo, eu mostro também para vocês. E aí eu não coloco também o meu feijão. Só lavei o meu, não coloco de molho. Eu só lavei o feijão. Aí depois eu já vou escorrer essa água, porque eu não gosto de deixar o feijão de molho. Porque aí ele perde essa corzinha dele preta. E eu gosto do feijão pra ver ele assim preto. Quando você deixa ele um pouquinho de molho, ele já não fica mais preto. Aí eu vou colocar aqui no fogo. E agora eu vou cortar a minha linguiça. E o bacon, porque a linguiça e o bacon eu só vou botar na hora que eu for botar a cebola para temperar, porque eles vai passar mais, depois eles vão passar mais uns 20 a 30 minutos tudo junto, aí é o tempo e o resto das outras coisas cozinham. Agora eu vou cortar aqui as minhas outras coisas, dar uma limpeza aqui na minha pia, aí eu trago para vocês ver quando tudo já tiver. Tudo já no seu caminho, certo? Pessoal, vocês gostam de receber pessoas em casa, na casa de vocês? Eu amo. Eu amo receber pessoas. Hoje aqui em casa a gente vai receber 3 pessoas.
No meio do ano a gente vai receber, eu acho que é umas 10. Meu Deus do céu, meu coração já fica emocionado. Eu amo receber pessoas da minha casa. Sejam todos convidados. Se um dia quiserem vir passar o dia na minha casa, vir aqui passear, tomar um cafezinho no final de semana, almoçar com a gente, estejam todos convidados. E aqui, gente, tinha que estar dando aqui uma forcinha que tava nas panelas. Que essa panela tinha uma mancha, não era, Leomar? Uma mancha de. Foi cozinhado sabão dentro. Olha aqui, gente. Quem tá me dando aqui uma forcinha e lava nas panelas? Tá duro, viu, aqui, viu? Hoje não é o dia de comer bolo, não, hoje não é moleza, não. Dureza, gente. O negócio aqui tá brincadeira, não, viu? A gente tinha bebido uma água dentro dessa panela, eu acho que foi esquecida e ela ficou preta, preta no fundo. E eu sem força, tentei limpar e não conseguia limpar. Aí o Leomar veio aqui, tá a forcinha dele. Porque homem tem força, menino. Água secou, né? É. E aí a panela ficou Ficou queimada por dentro, né? queimada, preta. E aí hoje ele, como a gente vai colocar feijoada dentro, aí o Leomar tá dando aquela areadinha, né, Leomar? Vai Hoje dar certo, tá? Daqui a pouco vai estar prontinho, né? é, estamos aqui só na expectativa dos nossos convidados, né, meu filho? Estão chegando aí. Daqui a pouco eles estão chegando por aí, né? É, ele aqui também, pessoal, o Leomar ama receber pessoas na nossa casa, né, Leomar? É bom, né? É muito bom ter alguém. Não é da família da gente, né? É, até que não seja da família também, né, meu filho? É, com certeza, né? Porque esse daqui, se for passando uma pessoa ali na rua, acho que a Leomar queria chamar pra passar o dia aqui. Pois é, pessoal, eu já tô aqui areando a panela. Aí eu vou apagar agora, ó, a panela de pressão, que já deu o tempo, né? Os 20 minutos. O tempo que sai aqui a pressão, é porque a Leomar termina ali de lavar. Aí eu mostro pra vocês. Olha aí, pessoal. Lavou a panela. Olha aí. Olha aí. Já ficou só por dizer, mas tava preta, preta total. Mas ele deu certo, não Melhorou, foi? né? Ficou mais limpo, né? Agora ele vai dar aí uma limpeza aí na pia, enquanto eu preparo aqui nosso feijão, né, Leomar? Vai Leomar dar uma ajudinha aqui na pia, pessoal. E aí, vocês estão gostando dos nossos vídeos? Deixa o like aí de vocês, compartilhe com um amigo, né, Leomar? Com certeza. A gente fica satisfeito. É muito alegre, né? É, que Saber que vocês cada. estão gostando dos vídeos, né, meu querido? Maravilhoso. Vou aqui preparar nosso feijão aqui. Olha, saiu, né? Aí o que que eu faço agora? Olha, é muita gordura, né, pessoal? Eu pego, coloco todinho aqui. Coloco aí. Ela já tá bem quase cozida, né? Agora aqui na panela, não sei se dá pra vocês ver o que eu tô fazendo. Aqui na panela eu vou colocar o bacon. Deixa eu cortar aqui. Pessoal, eu vou botar bem pouquinho, porque o bacon para mim, o intuito dele é de dar sabor, é para somente para ele dar o saborzinho na feijoada. Eu comprei, não sei se vocês já compraram, assim, ó, tá bem cortadinho. Mas esse bacon aqui tá tão bom, ele tá mais carne, olha, tem mais carne do que mesmo gordura. Acho que essa panela tá um pouco quente. Aí aqui eu já coloco aqui o bacon.
porque ela fica levantando, né? O cheirinho. Aí vocês estão vendo, né? Eu coloquei mais ou menos duas concheirinhas, umas três. De bacon, não vou colocar muito. Vou colocar esse daí, tá bom? Que é só pra ele dar um cheiro no feijão, porque já tem muita coisa aí dentro. Tem muita coisa com gordura. Agora eu pego, dou uma refogadinha aqui. Aí agora eu gosto de deixar o meu feijão cozinhando assim, já com esses temperinhos aqui dentro. O bacon. Voltou aqui, pessoal, meu ajudante aqui. Continuar, né? Segue lá o que a gente começou. Aqui é pimenta. Ué, quando ele é uma compra essa pimenta, um grão. Aí ele passa no liquidificador e já deixa ela toda assim, moidinha. Aqui eu coloco pimenta, pimenta do reino. Pimenta mesmo chega se você cheirar perto, então vai espirrar. Agora eu coloco aqui as folhinhas de louro. Coloquei aqui umas quatro folhas de louro. Agora eu coloco o feijão. Enche aqui, amor, dá água pra mim, por favor. Esse refogadinho aqui é pro feijão já cozinhar com um cheirinho já bem gostoso. Esse feijão aqui, pessoal, você pode pegar ele depois dele pronto e botar nos depósitos e congelar. Quando é na semana, você fica só descongelando e comendo. Já fica muito gostoso. Ele já tá todo temperado, não precisa você ter o trabalho de temperar nem nada. Eu tô acho que ela, mas aqui eu acho mais ou menos que aqui de água foi uns 900 ml. Mais um litro, né? Vamos ver se essa panela aqui não vai derramar a calda. Porque, pessoal, sempre eu faço menos feijão. Mas como hoje eu vou fazer um quilo, então não tenho muita noção aqui nessa panela, porque eu sempre cozinho numa panela maior. Mas eu acho que vai dar certo. Agora ele vai cozinhar aqui. Vocês viram que eu ainda não coloquei sal, né? Porque esses outros ingredientes aqui, ele já tinha um sal, eu já tinha deixado de molho para tirar o sal. Então eu só vou, quando eu for misturar tudo com os outros temperos, é que eu vou colocar o sal. Que eu vou colocar agora na pressão e vou deixar mais, eu vou deixar aqui 20 minutos. Quando eu for colocar o resto dos temperos, trago para vocês verem aí.
Aqui, pessoal, já tô com o meu bumbum da minha panela quente, né? O feijão já tá aqui cozido, já tirei. Aqui eu vou colocar agora cebola, alho e o cheiro verde. Vou colocar aqui tudo de uma vez. Vou colocar uma mexidinha aqui. Isso só algum cheiro, viu? Aqui é um perfume medonho. Só vou testando aqui pra sentir esse cheirinho. Tá muito gostoso o cheiro. Aqui agora eu coloco a linguiça. Aqui as outras coisas defumadas, né, que eu já tinha feito, já tinha cozinhado os 20 minutos, coloco aqui, só se eu tivesse uma panelona grande, eu já tinha feito tudo na panela, tinha colocado tudo dentro, tinha cozinhado primeiro tudo junto, depois colocado o feijão. Olha, assim fica bom. Quando você tem panela pequena, tem que fazer assim mesmo. Olha, já tá tudo aqui temperadinho, né? Cozido, cheiroso. A única coisa aqui que não tava ainda cozida era a linguiça, mas ela vai cozinhar agora. Agora eu pego o quilo do feijão. Coloca aqui. Essa panela aqui ainda vai ser pequena. Eu mexo. Vou colocar a água aqui dentro agora. E vou deixar ele cozinhar bem. Até o caldo ficar bem grossinho. Porque essas coisas aqui de porco já tá tudo cozida. Agora vou colocar água aqui. Olha aqui essa panela, pessoal. Sabe como isso aqui tá cheiroso? Como tá cheiroso? Agora vai ficar aqui cozinhando até. Vai ficar cozinhando aqui, eu creio que assim, uma meia hora. Que meia hora isso aqui vai estar bom. Vou ficar mexendo, colocando água. Quando ele der. Quando ele for duas vezes que ele tiver secado mais essa água aqui, porque eu gosto que fique bem grossinho, o feijão fique desmanchando. Olha, já soltou, foi do osso aqui a carne. Agora vai ficar aqui só cozinhando. Quando já tiver cozidinho, eu digo pra vocês quanto tempo ainda levou aqui no fogo. Olha aí, pessoal. Saladinha aqui. Agora eu vou cortar o abacaxi pra complementar aqui a salada. Tá linda? Olha aí, pessoal, como é que tá a feijoada. Olha aí. Chega, tá o caldo bem grossinho. Tá tudo se desmanchando. Olha aí o ossinho. Chega, tá mesmo. Já tem uma farofinha ali pra servir, a salada, o arroz tá aqui. Vou levar vocês lá pra vocês verem lá o churrasqueiro ali, assando aqui a carne. Aqui o churrasqueiro aqui, pessoal. E aí, meu filho, a carne? Quase pronta ali. Resolveu aí dar uma lavadinha, foi na mesa? Vou passar aqui o pano aqui.
Aí tá aqui, nós vamos servir aqui, ó, nessa mesa, o almoço. Olha aqui a carne. Olha essa costelinha aí. Aqui tem costelinha de porco, frango e capa do lombo também de porco. Quando eu arrumar aqui a minha mesa, eu trago vocês aqui. Não é arrumar, só colocar aqui os pratos, pessoal. E a gente vai ser servido aqui. E meu as flores. Meu a nossa, nosso quintal, né, meu filho? É, sim. Já vou ali apanhar esse paninho de prato hoje, que não deu muito pra enxugar. Mas vai ficar assim. Quem é que nunca deixou roupa estendida no seu quintal, né, não, Leomar? Isso aí faz parte. Faz parte. Sei lá, pessoal. Terminar ali. Olha aqui, pessoal. O Leomar já tá botando aqui o pratinho dele, né, Leomar? É. Olha aí. Como tá bonito. Aqui a nossa carne. E daí todo mundo, né, Leomar, pra almoçar. É assim. Aí, pessoal. Aí eu coloquei, pessoal, só uma pequena porção aqui pra mim e ele almoçar. Porque o pessoal só vão chegar lá para as 3 horas e a gente já tá com fome, né, Leomar? Com certeza. Aí a gente não vai esperar todo mundo chegar, né? Aí vamos logo almoçar. Aí aqui, olha, eu tenho farofa. Aqui tem abacaxi e manga. E aqui tem uma saladazinha. Eu cobri tudo, pessoal, porque a gente tá aqui fora. Aí vamos almoçar. Agradecer a cada um de vocês por ter assistido aí nossos vídeos. Por estar nos assistindo, vou colocar aqui para você poder ver a gente. Vocês poderem ver aqui o que é que nós estamos fazendo, né? Eu vi aqui se tá bom, se dá para ver. Olha aqui. Um beijo no coração de cada um de vocês. Fiquem todos com Deus. O ruim daqui, pessoal, porque aparece as mosquinhas, né? Estamos no inverno. Mais um beijo no coração de cada um de vocês. Fiquem todos com Deus. Se sinto todos convidados para almoçar com a gente. Se não é hoje, mas pode vir um dia almoçar aqui com a gente. Estamos esperando, né, Leomar? Com certeza, né? Um beijo no coração de cada um de vocês. Fiquem todos com Deus. Amém.